Em um esforço conjunto para combater a poliomielite, a Secretaria Municipal de Rolim de Moura se prepara para uma grande campanha de vacinação. No dia 8 de junho, das 7h30 da manhã a 1h da tarde, as unidades de saúde do município estarão abertas para receber crianças de 1 a menores de 5 anos de idade, em um movimento que promete marcar a história da saúde pública local. A campanha será realizada nas unidades básicas de saúde Jardim Tropical, Centro-Norte, Cidade Alta, Planalto, Nova Estrela e também na Policlínica. Os sintomas da poliomielite podem variar desde dor de cabeça, náusea e febre baixa, até rigidez muscular e dores nos braços e nas pernas. Em casos mais raros, a doença pode apresentar um sintoma de paralisia respiratória. A prevenção é essencial. E a melhor forma de prevenir as crianças contra essa doença terrível é através da vacinação. Os responsáveis devem levar o cartão de vacinação das crianças, CPF é ou cartão do SUS, para atualização dos registros. A CEMUSA enfatiza a importância da vacinação para a prevenção da poliomielite. Uma doença que já causou muitas vítimas no passado e que hoje pode ser prevenida somente com algumas gotas. A secretaria também lembra que é necessário estar acompanhado de pais ou responsáveis maiores de 18 anos. Esse é um dia crucial para a saúde das crianças olimorenses e um passo significativo para o Brasil continuar livre da poliomielite.